Zero. Olá a todos. Vamos nessa noite dar sequência na nossa live de educação, na Semana de Educação Financeira Nacional. Nós, do Sistema Credicis, ficamos muito honrados em termos conosco hoje a presença do Rogério Mandelli Bisse, do Banco Central do Brasil, já atua no Banco Central já há 24 anos, né? O Rogério é economista pela Universidade de Brasília, MBA em projetos pela FGV, pela Fundação Getúlio Vargas, participante da Rede de Educação Financeira do Banco Central, gerente técnico do Departamento de Organização do Sistema Financeiro em Curitiba, onde ele atua. Especialista em cooperativismo de crédito e administradores de consórcio, do qual eu quero aqui agradecer a sua participação nessa live de hoje, Rogério. Muito obrigado por ter aceito o convite do Sistema Credicis. O Sistema Credicis é um sistema que foge um pouco do eixo centro-oeste, do eixo sul, em cooperativismo. Nós, é uma cooperativa que nasceu na região norte, e nós estamos focados na expansão na região norte. Estamos prospectando agora uma expansão também para o estado de Minas Gerais e também o estado do Rio Grande do Sul. É um sistema que vem buscando, assim, trabalhar o cooperativismo na essência, né? Nós não queremos fugir muito daquilo que é a proposta do cooperativismo. Então, é um sistema coeso, né? São apenas 8 cooperativas de crédito, já com 30 agências, mais de 30 mil cooperados, enfim, ocupando aqui essa região norte do país, onde é um desafio muito grande a gente praticar o cooperativismo, né? Mas estamos conseguindo. Então, Rogério, boa noite, muito obrigado, e é contigo, então, essa palestra sensacional, falando sobre finanças pessoais. Boa noite, Rogério. Boa noite, presidente Donizete. Muito obrigado ao convite para o Sistema Credicis. Obrigado a cada uma das cooperativas filiadas, a cada uma das 8 cooperativas filiadas que aqui eu faço questão de nominar, né? Capital Credi, Cooper UFPA, Credicis Credibem Metropolitana, Crediari, Credibras, Dicredi, Credicis Oeste e Rolincred. Vocês fazem um trabalho muito importante na região norte do país. Existem grandes planos de expansão, não só do sistema Credicis, como de outros sistemas cooperativos, e nós precisamos chegar a todo município brasileiro, principalmente naqueles que não têm assistência bancária, assistência financeira, instituições financeiras tradicionais. Agradeço ao presidente Donizete pelo convite, a equipe de marketing, professora Fernanda, Laura, Jéssica, a equipe de gestão de pessoas, para o Rodrigo, Karine, Aline. Obrigado a todos pelo apoio, a você que nos assiste em qualquer parte do país ou do planeta, graças à tecnologia. Eu, Rogério, falo aqui de Curitiba, né, e trabalho no Departamento de Organização do Sistema Financeiro, como foi dito, cuidando, entre outras coisas, do cooperativismo, do crédito e da expansão do cooperativismo. Ok? Espero que vocês tenham uma boa recepção de sinal, de imagem, de som. Qualquer coisa é só levantar a mão e falar com o pessoal de produção e a gente vai adentrar aqui. A tela inicial de vocês está aparecendo a imagem de uma pessoa de costas sentada no topo da montanha. E é lá que nós queremos chegar nessa noite, no topo da montanha, mostrando às pessoas que é possível, com esforço, com dedicação, chegar lá também na questão de finanças pessoais. Tá? Essa é a nossa meta, chegar lá em cima, chegar no topo, para poder ver o pôr do sol, o nascer do sol de um outro ângulo, tá? Com tranquilidade. Esse disclaimer que vocês têm em tela, eu faço questão de destacar, principalmente na terceira parte, que o conteúdo que for passado aqui não constitui a opinião do Banco Central. Esse material todo é cedido gratuitamente durante a semana da Semana ENEF, da Estratégia Nacional de Educação Financeira. Quando a gente fala de finanças pessoais, esse é apenas um dos pilares de cidadania financeira, que contempla inclusão financeira, contempla educação financeira, educação do consumidor e ouvir o cliente.
é um todo. A educação financeira é apenas uma das pernas da cidadania financeira, ok? E todo o material produzido dentro da INEF, dentro da Estratégia Nacional de Educação Financeira, é disponibilizado gratuitamente no país todo. Claro, ele é fundeado com recursos públicos e privados, mas todo o material, todos os cursos, tudo que vocês verão, tudo é distribuído gratuitamente. Logo mais vocês verão o site para divulgação desse material. Bom, vamos falar um pouquinho então sobre dizer com que você, diante da sua renda, se comporte de uma maneira que você possa consumi-la, quiçá mais e melhor. Tá? Quem sabe a gente consiga, com algumas dicas, com alguns insights para você nessa noite, colocar algumas ideias que vão ajudar você a se programar, se organizar financeiramente, para melhorar a sua condição de bem-estar, sem necessariamente ganhar mais, ou sem necessariamente ter que fazer grandes transformações na sua vida. Aí a gente vai ver isso ao longo do ano. O grupo de crianças que está ali mostra para a gente, na verdade, que a educação financeira a gente trabalha em todos os níveis. Quanto mais cedo, melhor. Essa que é a grande verdade. Quanto mais cedo você começa a tratar a educação financeira, melhor para as pessoas. Mas, muitos de nós já estão pegando esse trem na idade adulta. Eu, por exemplo, estaria muito feliz se eu tivesse tido essa mesma palestra com 13, 14 anos, quando começaram a ganhar um real aqui, outro ali. Mas, ainda que eu tenha começado mais tarde, muita coisa eu consegui mudar, aperfeiçoar e melhorar, não apenas a minha condição financeira, mas meu bem-estar, mesmo que o salário muitas vezes tenha permanecido mesmo, mesmo que o ganho de renda seja o mesmo. O importante é que ele vale para todas as faixas etárias, todos os níveis de renda, todas as condições sociais, não importa a classe social a que você pertence, a educação financeira se presta para ajudar a todos indistintamente. Por isso que é importante a gente discutir isso, tá? Em família e sociedade. Se você está ouvindo sozinho nesse momento a palestra, tem a oportunidade de chamar mais pessoas da sua família, eu sinceramente aconselho que você faça. Não por uma questão de audiência, mas por uma questão de saúde pós-palestra. Porque se você colocar em prática boa parte do que nós dissermos aqui para você, dentro de casa e a sua outra metade, o restante da família, não estiver participando do que a gente vai falar hoje, talvez você comece a ter atrito dentro de casa. Então, para que as coisas caminhem juntas, quanto mais pessoas dentro da sua casa, nesse momento, ou onde você estiver, puderem ouvir o que a gente vai colocar aqui, mais fácil vai ser entender eventuais mudanças de comportamento, ok? Importante destacar também que a educação financeira é um processo, ok? Não é a partir de uma palestra que você vai mudar, etc. Embora isso possa ser um insight bom, um bom começo para algumas mudanças, talvez, na sua vida pessoal. Mas é um processo que leva tempo, implica em reeducação muitas vezes, implica em mudança de atitude. Por isso, o grande foco da educação financeira dentro da estratégia INEF é comportamental. A gente não lida, pelo menos em palestras e nos cursos de curta duração, a gente não vai tratar de como é que se calcula a taxa de juros, taxa de juros efetiva, fazer cálculos complexos, matemática financeira, nada disso. A questão de foco é comportamental para que as pessoas possam mudar e melhorar o seu dia a dia a partir da sua realidade social e econômica. O que é o dinheiro para você? É meio de troca, é reserva de valor, é a forma de garantir poupança. Muito embora a gente esteja cada vez mais usando dinheiro eletrônico, né, na forma de cartão de crédito, transferência eletrônica, e agora o PIX, desde 16 de novembro, o PIX já está aí para ser usado, largamente usado, tá, como transferência eletrônica de altíssima velocidade. O dinheiro, enquanto dinheiro, enquanto moeda corrente, é aquilo que mede a sua relação com o teu meio. No seguinte sentido, quanto vale o seu tempo? Será que é o salário que você recebe mensalmente trabalhando na cooperativa, na sua loja, na sua empresa, no seu empreendimento? Quanto vale o seu tempo? Lembra que cada hora que você trabalha, você recebe X reais por essa hora trabalhada e essa é a mensuração que você faz do seu tempo hoje. Então, na verdade, o que você faz é trocar seu tempo, vender sua mão de obra, sua inteligência, seus talentos, por dinheiro, por moeda. Para quê? Para você realizar seus sonhos, para você fazer seus projetos de vida crescerem, se desenvolverem, se transformarem em realidade. Então, na verdade,
quanto vale o dinheiro para você. Claro que cada um tem uma resposta diferente, querendo fazer na minha vida em termos de projetos e sonhos. Quando se fala de dinheiro, é fundamental entender que a gente tem uma vida feita de escolhas a todo momento. Eu vou usar um exemplo que talvez não seja muito delicado, mas vai ser bom para você guardar depois o conceito. Tá? Quando a gente acorda, não importa em que parte do país, em que região, em que condição financeira, muitos de nós, a maioria talvez, né, escova os dentes pela manhã. E aí escovar os dentes implica um custo. Um custo de creme dental, de água, de depreciação da escova de dentes, alguns usam fio dental, se seca eventualmente com uma toalha. Então tudo isso tem um custo envolvido. Imagina que você faça a conta e descubra que você, escovando o dente, por exemplo, 3 vezes por dia, acaba gastando, sei lá, R$2. E se você gasta R$2 por dia para escovar os dentes, para manter sua higiene bucal em dia, isso, né, tem consequências boas para você, você diz, espera aí, se eu deixar de escovar o dente, eu vou começar a guardar R$2 por dia, vezes 365 dias no ano, são 730 por ano, vezes 10 anos, 7.300, vezes 13 períodos do ano, 30 anos, isso vale um carro zero. Então, se eu deixar de escovar o dente todo dia, eu posso ter, ao final de 30 anos, mais um carro zero. É, quem sabe. Só que a vida é feita de escolhas. Se você parar de escovar os dentes hoje, o que vai acontecer? Em poucos dias, talvez poucas horas, né, o seu hálito seja insuportável para as pessoas que te rodeiam, talvez o seu relacionamento seja corroído, e no limite, lá na frente, se você não fizer mais nada com os dentes o resto da vida, eles vão apodrecer e cair todos. É um exemplo grosseiro, mas para lembrar o quê? A vida é feita de escolhas, as escolhas têm um custo e tudo isso tem consequências. Então, cada pequeno gesto que você faz hoje no seu dia a dia tem uma implicação normalmente econômica, tá? Normalmente uma implicação econômica. E é em cima disso que a gente vai trabalhar um pouquinho. Quando a gente fala de razão e emoção nas escolhas, vamos entender o seguinte: se nós formos totalmente racionais o tempo todo, a tendência é que nós sejamos pessoas chatas ou de difícil convivência, que é muito ruim conviver com uma pessoa que é racional 100% do tempo. E se você for uma pessoa que se deixa levar pela emoção o tempo inteiro, então não vai existir orçamento que pare para você, porque você gosta de aproveitar o tempo, aproveitar a vida, gastar do jeito que puder com as oportunidades que surgirem. Então, o equilíbrio entre razão e emoção, e por isso a balança que você tem dela, é a ideia aqui, de você poder ser racional no consumo, mas sem abrir mão das suas emoções e dos momentos mais importantes. Existem momentos para você talvez se soltar um pouco mais e partir para um consumo maior, algumas coisas com planejamento, claro, e existem momentos de você ser mais racional e você segurar, seja o consumo, seja seus projetos e seus planos. O cuidado que nós temos que ter é que, se você se preocupa muito com o lado de emoção, diversão e imediatista, a tendência é você entrar numa onda de consumismo. E aí, certamente, não vai ter orçamento que chegue para você. Quando a gente fala de escolhas em educação financeira, está aqui a equação fundamental de educação financeira, o grande pulo do gato. O que eu faço? Eu compro agora e pago no futuro com crédito, e aí eu levo menos, claro, porque eu vou comprar menos que eu vou pagar com juros, ou será que eu poupo primeiro, ganho um juro em cima disso e compro depois, consumindo mais? O que eu prefiro? Consumir agora com juros, pagando juros, ou consumir no futuro depois de poupar? Essa é a grande equação, essa é a grande decisão que você tem que tomar de educação financeira a todo momento. Vamos pegar um exemplo bem simples aqui de um celular quebrado. E a pergunta é, o que é melhor? Será que eu compro um celular novo ou será que eu conserto o meu celular? Resposta certa. Não existe resposta certa em educação financeira. Existe a sua resposta para a sua realidade, para o seu nível de renda, para a sua condição familiar. Imagina que você depende do celular o tempo inteiro do trabalho, você trabalha com videoconferência no próprio celular, você viaja bastante, talvez não nesse ano, né? Mas viaja bastante a trabalho, faz outras coisas, e o celular é a ferramenta de trabalho. É como se você tivesse que ter um mini computador na sua mão o tempo inteiro. Talvez valha a pena, sim, você comprar um novo, um lançamento, que certamente vai custar mais caro. Tá? Mas como é uma ferramenta de trabalho, te permite ganhar dinheiro, ganhar recursos, tá? Talvez valha a pena. É uma decisão a ser tomada. Talvez você consiga um modelo mais barato, um pouco mais simples, tá? Não tão sofisticado quanto que você tinha,
ou então um modelo mais barato, mesmo sendo um modelo mais moderno, porque a tecnologia, na medida que ela vem e avança, os modelos vão ficando mais baratos com o passar do tempo. Basta olhar as grandes marcas de telefone celular, por exemplo, televisão, seja o que for. Tecnologia avança e o produto cai o preço, ciclo do produto, não vou entrar nisso agora, mas é assim que funciona. Finalmente, se você decidir consertar, é porque talvez o valor do conserto não seja tão alto em relação ao celular novo, né? Ou porque você tem carinho extremo pelo seu celular, uma relação sentimental com ele, e acha que vale a pena consertar. Lembrando que se você consertar para o meio ambiente, né, é muito melhor que você conserte do que compre o novo e descarte o antigo, com certeza. Mas enfim, qual a escolha certa? Depende da sua condição, depende para que esse celular te serve. Só para deixar bem claro esse conceito de escolhas, né, e quanto isso é importante, quanto isso é pessoal na vida de cada um. Necessidades e desejos. Eu perguntaria para vocês, quais são as necessidades básicas, básicas de um ser humano? Ignorando as figuras que estão à sua frente nesse momento. As necessidades básicas do ser humano podia traduzir em três. Alguém falou respiração, ar? É, o ar é uma necessidade básica, mas o ar ainda é de graça. Tá? Ainda não conseguiram taxar, cobrar imposto pelo ar. Então, por enquanto, vamos desconsiderar o ar. Mas todo o resto que você precisa para viver. Comida, roupa e um teto, casa. Vamos traduzir isso por três As: alimento, agasalho e abrigo. E aí você tem, isso é um necessário básico para viver. Para alguns o celular vai ser ferramenta básica, ok. Para alguns viajar pode ser um básico também em algum momento, ok. Ter saúde, saúde é consequência do que você faz no dia a dia, mas é, vamos chamar assim, uma necessidade básica assim para você viver. É verdade, tá? Agora vamos tentar diferenciar o que é necessidade e desejo. Para você saciar a tua fome do dia a dia, você pode ter uma refeição simples em casa, ou comer num restaurante simples, um por quilo, ter uma refeição tranquila, pagar um preço justo e pronto, você saciou a sua fome. Ou você pode ter uma experiência gastronômica num restaurante renomado, estrelado, sei lá, onde você paga um terço do seu salário por uma refeição a dois numa noite, por exemplo. E isso está cheio por aí, tá? Essa é a diferença entre a necessidade e o desejo. A necessidade é saciar sua fome. O desejo é ter uma experiência gastronômica com um chefe de cozinha renomado, um prato sofisticado de repente. O mesmo vale para suas roupas, que podem ser simples, tranquilas do dia a dia, tá? Ou você pode preferir usar roupas de grife, de marca, que tem um conteúdo de marketing implícito, etc. O mesmo na sua casa. Você pode morar embaixo da ponte, ou morar num endereço nobre, num apartamento de cobertura, numa casa maravilhosa, numa mansão. Entenda o seguinte, a pessoa que está morando embaixo da ponte, obviamente por necessidade, ela está se protegendo da intempérie, do frio, da chuva, das condições do clima, tá? E você que reside, não importa onde, também está fazendo o mesmo. São maneiras diferentes de fazer. Morar é uma necessidade, tá? Seja embaixo da ponte, seja na sua residência. Mas aí tem maneiras diferentes de fazer isso. E é essa escala que a gente deve entender bem. Entender a diferenciar na nossa vida aquilo que é uma necessidade real e aquilo que é um desejo. Se você colocar no papel, toda vez que você for consumir, tudo aquilo que você quer, deseja consumir, tá? Faça a lista, guarde por um dia, dois, uma semana, e veja se daqui a uma semana você vai lendo a lista, você vai querer comprar tudo aquilo de novo. Tá? Essas listas de desejos funcionam muito para desestimular famílias a consumir. Deixa todo mundo falar livremente. O que vocês querem? Ah, eu quero um tênis novo, eu quero um eletrodoméstico novo, eu quero isso, eu quero aquilo, ok. Vamos colocar na gaveta a lista, daqui a um mês a gente retoma para ver o que é prioritário nisso, o que a gente realmente precisa fazer. A pergunta-chave aqui é, quem tem guiado o seu consumo no dia a dia? São as suas necessidades ou os seus desejos? Tá? Porque disso vai depender em grande parte do seu sucesso financeiro, da sua vida pessoal. Falamos um pouquinho agora de planejamento, e o PLA na sua tela está destacado ali, o PLA, e a gente vai falar um pouquinho aqui de PLA-POU-CRE. O que é isso, Rogério? PLA-POU-CRE são as iniciais de planejamento, poupança e crédito. Algo que a gente vai procurar deixar bem alinhado para vocês aqui. Planejar, poupar e crédito consciente. Tá? Planejar o uso dos recursos. Algumas pessoas trabalharam 20, 30, 40, 80 horas
Eu sei de médicos que têm trabalhado, cento, e profissionais de saúde como em geral, que têm trabalhado 120 horas semanais durante esse período de pandemia. É uma loucura. Agora, veja bem, pessoas têm trabalhado tanto, às vezes, e nós mesmos, no nosso dia a dia, por diferentes motivos, e as pessoas, às vezes, não param uma hora por mês, que seja, ou por semana, para pensar em como gastar aquilo que consumiu 40, 60, 80, 120 horas da sua semana. E muitas vezes é por você não pensar em como gastar que você gasta mal, porque você não planeja. Tá? E o planejamento vem em várias cores. Entrar no supermercado com uma listinha de compras e comprar só o que está na lista é uma forma de você se planejar. Fazer um orçamento, como a gente vai ver bem resumidamente daqui a pouco, tá? Uma dica prática para fazer e montar um orçamento, é uma forma de se planejar. Agora, olhar antes do mês começar, como é que você pretende se comportar dentro dele, vai ajudar muito. E para isso você tem que escolher as suas prioridades no dia a dia, para você definir aquilo que é realmente necessário, aquilo que é prioritário para você consumir. Ok? Aí nós vamos falar um pouquinho de sonhos e prazos daqui a pouco, como é que a gente consegue pensar as suas escolhas no curto, no médio e no longo prazo. A gente tem diferentes sonhos e projetos na vida que podem se realizar nesses três tempos. E a importância do orçamento, vamos falar daqui a pouquinho. Tá? Planejar é importante. Como é que a gente transforma sonhos em realidade? Como é que surgiu um carro? Foi por acaso pessoas discutindo, conversando e disseram, olha, quem sabe se a gente fizer uma roda, duas, quem sabe quatro, no formato X, a gente consegue botar a roda, prende um eixo ligando a roda ao eixo e põe uma direção e etc. E monta uma estrutura em cima, o chassi. Foi assim? Certamente não. Foi um projeto que foi para prancheta. Horas e horas de estudo, de desenho, de medições, de especificações técnicas para você produzir o primeiro carro, né, que foi evoluindo ao longo do tempo, etc., não importa agora. Mas para você transformar sonho em realidade, você tem que primeiro fazer esse sonho um projeto. E aqui a gente vai usar a figura, um exemplo bem simples para poder chegar lá. Primeira coisa, tem que traçar um objetivo. Um objetivo hipotético. Ah, quero comprar um carro, zero. Porque minha família tem uma necessidade específica, e eu pretendo comprar um carro zero. Qual é a visão de futuro? Eu vou com esse carro poder levar as crianças à escola, ter mais conforto para ir e vir do trabalho, deixar de usar transporte público, por exemplo, e as coisas vão melhorar. Ok, esse é o teu objetivo, tua visão de futuro. Aí, qual era a tua meta? Como é que você faz uma meta boa? Ah, eu quero um carro zero, ok. Quanto e quando? Eu quero um carro zero quilômetro, marca X, modelo tal, em 3 anos, que vai custar R$36 mil. Opa, isso é uma meta boa. Eu sei o quê, eu sei quanto vai me custar. Aí eu tenho os elementos da formação da boa meta. Então, ok, vamos começar a trabalhar por isso. Se eu pego R$36 mil em 3 anos, sem considerar 13º para quem é assalariado, basta, né? Parece fácil. Basta você poupar R$1.000 por mês. Ao final de 36 meses, você vai ter R$36 mil para comprar seu carro zero. Ok, comece a trabalhar por isso. As etapas intermediárias são importantes porque o sonho é muito distante da sua realidade do dia a dia. É daqui a 3 anos o meu sonho realizado. Então, o que você faz no primeiro momento? Você faz o primeiro ano, economizou R$12 mil, imagina que o carro é para a família, sei lá, casal com mais 2 filhos, você comemora essa etapa intermediária, conseguiu nos primeiros 12 meses completar R$12 mil, que é 1/3 da meta, você vai para a concessionária, pega o carro, faz um test drive, sai para lanchar, fazer um lanche, vai jantar, vai comer uma pizza, comemora a etapa. Por que é importante comemorar? Para as pessoas entenderem que elas estão fazendo um esforço adicional de abrir mão de outras coisas na família para você poder poupar R$1.000 por mês, que você está deixando de consumir hoje com outras coisas, embora os desejos continuem, tá? Para você poupar para uma coisa maior lá na frente. Então é importante você comemorar essas etapas intermediárias. Chegou no segundo ano, R$24 mil poupados, que maravilha, 2/3 da meta. Aluga esse carro, por exemplo, no final de semana, ou num feriadão, vai passear com ele, vai sentir a família dentro do carro, sentir o cheiro de carro novo, né? Um cheirinho de carro novo, e aí você envolve as pessoas todas da família naquele projeto dizendo, olha só, daqui a um ano a gente vai ter o nosso,
não vai mais ser alugado, não vai ser mais da concessionária, vai ser o nosso na garagem. Chegou nos 3 anos, meta cumprida. R$ 36 mil reais poupados, investidos. Você vai para a concessionária e vai ver que com R$ 36 mil reais no bolso, você não vai apenas comprar o carro zero pelo preço de tabela, mas tendo dinheiro na mão você vai conseguir o desconto, quem sabe o jogo de tapete, quem sabe alguma coisa relativa ao som, isso filme, outras coisas tantas, tanque cheio, IPVA pago, enfim, algum mimo, tá? Pelo fato de você ter a vista para comprar. Pronto, sonho realizado, meta cumprida, próximo sonho, puxa da lista e vai atrás dele. Essa ideia, com objetivo, com meta, envolvendo as pessoas que são necessárias, e friso de novo, se a família inteira que vai sofrer as consequências de você ter que poupar e reduzir o consumo hoje, todo mundo tem que estar envolvido e motivado por isso, tá? Porque se for para comprar só uma coisa grande que vai beneficiar uma pessoa da família, talvez os demais não se envolvam. É importante que todo mundo esteja junto, de corpo e alma, nos projetos de família quando eles acontecerem, tá? Orçamento. A gente podia passar o vídeo agora, né, pessoal? Antes de falar de orçamento, a gente tem um vídeo de 4 minutos e pouquinho e a gente volta a falar em seguida. Tchau, pessoal! Tchau, Aninha. Bom descanso, Aninha. Bom descanso. Aconteceu alguma coisa? Não, Aninha, não aconteceu nada. Não tem jeito, Suzana. Ou é a Aninha, ou é o piano. O piano não. O piano era da minha avó. É como se tirasse um pedaço de mim mesma. Então demite a Aninha. Demite a Aninha? Sim, demite a Aninha. Demite a Aninha? Sim. Demite você. Seu Vinícius, eu não acredito que o senhor vai fazer isso com a dona Suzana. Aninha, não tem nada decidido, nada. Mas o piano é a vida dessa mulher. Exatamente. E olha, olha essas mãozinhas. O senhor não vai querer que ela fique aí lavando louça? Não mesmo. Pronto, tá decidido. Pro bem da dona Suzana e pra felicidade da família, o senhor não vai vender o piano. E também não vai me demitir. Mas como é que eu vou fazer? Eu botei tudo na ponta do lápis aqui e não tem saída. Seu Vinícius, o senhor ganha 10 vezes mais do que eu? Vai dizer que não dá? Se dá pra mim, dá pra vocês também. Quer ver como? Claro que eu quero ver. Então passa pra lá. Senta, senta, senta ali. Senta ali. Pega aqui, dona Suzana. Deixa eu dar uma olhadinha nessas contas. Crianças, larguem esses brinquedos e venham pra cá. Giovana, Matheus, tô ouvindo a Aninha, venham. O que tá acontecendo? Teu pai. Ele quer vender o piano ou dispensa a Aninha pra controlar o orçamento aqui de casa. Mas eu não vivo sem a comida da Aninha. Melhor vender o piano. Ai, pai, vender o piano? Esse piano não paga nem 6 meses o salário da Aninha. Giovana! 320 reais de conta de celular? Mas isso é mais que a conta do meu mercado. É mesmo, Aninha? Mas é que todo mundo no meu colégio tem pós-pago. Eu vou trocar por um pré-pago. O meu já é pré-pago. Mas esse transporte pro colégio, 230 reais. Matheus, seu colégio é tão pertinho. Aninha, você prepara um sanduichão bem grande pra levar pra escola todo dia? Preparo. Valha-me Deus, seu Vinícius! Olha aqui! É a parcela do carro, tio. Seu Vinícius, nós vamos ter que dar um jeito nisso aqui. Mas eu não posso ficar sem o carrinho. Mas pode comprar o mais baratinho. É. Talvez sem um pouco mais velho. E feira agora vai ter sempre a Aninha ao lado de Suzana. E amanhã mesmo eu volto a dar aulas. Thank you.
Muito bem, pessoal. O vídeo que vocês acabaram de ouvir é da série de educação financeira produzida pelo Banco Central, com atores profissionais da Universidade Vale do Rio dos Sinos, no Rio Grande do Sul. É um material que está totalmente disponível gratuitamente no site da Cidadania Financeira e no canal do YouTube do Banco Central. Inclusive, para quem for trabalhar ou quiser multiplicar esse material, são 5 vídeos de ótima qualidade que trazem conceitos básicos sobre educação financeira, como vocês viram ali, questão de orçamento, etc. E você tem, inclusive, vídeos mostrando como utilizar esse vídeo com grupos de alunos, com grupos de amigos, replicando esse material, etc., grupos de discussão. Então, você pode replicar, você mesmo pode ser um facilitador de educação financeira para as pessoas que estão à sua volta. Ok? Voltando à apresentação do curso dela aqui na tela, vocês têm ali 4 etapas básicas da montagem do orçamento. E do lado direito você tem qual é o objetivo do orçamento familiar ou pessoal. E que as suas receitas sejam maiores que as suas despesas. Que ele seja superavitário, que sobre dinheiro no final do mês. Por quê? Porque ninguém quer viver no vermelho, obviamente, vai ter que se endividar. E se você trabalha com a meta de igualdade do orçamento, onde receita é igual a despesa, qualquer imprevisto que acontecer, você vai automaticamente para o vermelho. Eu chamo, o meu conceito que eu uso bastante em palestra é o imprevisto previsível. O que é imprevisto previsível? São coisas que acontecem com qualquer pessoa em qualquer momento da vida. Tá? É um eletrodoméstico quebrado, é um problema no carro, uma viagem inesperada, um problema na casa, no apartamento, tá? Manutenção, morte na família, acontece, você não sabe quando, pode acontecer a qualquer hora, e as pessoas em geral não estão preparadas para esses imprevistos. E aí acontece o quê? Muitas vezes o uso forçado do crédito numa situação que você não gostaria, mas não dá para ficar sem água em casa, não dá para ficar eventualmente sem máquina de lavar para alguns lares, enfim. Algumas coisas obrigam você a gastar. Se a geladeira queimar, você certamente vai colocar, vai repor o mais rápido possível. E por aí vai. Daí a importância do seu orçamento. Primeira etapa, planejamento. Planejar orçamento significa olhar para o seu mês antes dele começar, gastar aquela uma horinha que eu falei, que seja por mês, para planejar o seu mês, para dizer quanto eu estimo que eu vou ganhar e vou gastar, e em que eu vou gastar. Acreditem. Nesses anos todos de chão de educação financeira, de estrada, eu dou palestra de educação financeira em Curitiba, particularmente, desde 1996, lá em longo tempo, eu já ouvi de tudo. Até de pessoas que me diziam, eu não sei quanto eu ganho por mês. Não, você não sabe quanto gasta. Não, eu não sei quanto eu ganho. Porque eu trabalho com comissão, trabalho fixo, as vendas são variáveis, então cada mês vem diferente. Depois tem bônus, depois tem um atrasado que vem, eu nunca sei quando vem, então eu nunca sei quando eu vou ganhar. E a pessoa dizia, se eu não sei quanto eu vou ganhar, muito menos quanto eu vou gastar. Eu, não, negativo. Então tem que dar um jeito de planejar isso aí. Então você estima quanto vai ganhar e o quanto vai gastar no mês e em quê. Aí você vai passando o mês, você vai registrando. Nos primeiros meses, em particular, cada centavo gasto. Pode ser um pouquinho trabalhoso no começo e tal, mas anota isso no celular, numa planilha, num pedaço de papel, não importa. Mas anote tudo que você gasta. Para quê? Para quando chegar na terceira etapa, que é o agrupar, você conseguir saber, ó, isso aqui é material de limpeza, isso aqui é alimentação, isso aqui foi diversão, educação, transporte. Né? E transporte você abre, é carro próprio, é transporte coletivo, é aplicativo de transporte, é combustível, seguro, IPVA, com dezenas de coisas. Você pode abrir isso aí para centenas de itens, se você quiser. O detalhamento é você quem dá. Existem sites na internet por aí que mostram como montar planilhas e fazer orçamento, estão disponíveis de graça por aí. E o próprio Cidadania Financeira, no site do Banco Central, tem algumas dicas para isso. Depois a gente passa o site para vocês. Enfim, você agrupa para você saber para onde está indo a maior parcela da sua renda, para descobrir, de repente, que colocando no papel, você gasta demais com determinados itens que você nem fazia ideia. Aquelas coisinhas pequenas, as raposinhas do dia a dia, muitas vezes corroem o seu orçamento sem você se dar conta. Finalmente, chega a etapa de avaliação, onde você senta, fecha o mês, coloca tudo no papel e diz, ó, para o próximo mês eu tenho uma meta, eu vou reduzir 10% o consumo disso, vou gastar menos aqui, vou fazer mais ali. Tá? Você se planeja para o próximo mês e reavalia cada ciclo. Se você ganha salário mensal, se você ganha semanal ou, enfim, a cada 3 meses, não importa.
Você se programa dentro do tempo em que vem a sua renda, você programa seus gastos. Mas a ideia é, fazer isso é importante para você começar a mudar de vida. Porque a partir do registro da sua realidade do dia a dia, que você pode pensar a sua realidade. Conheça-se a si mesmo para você começar a mudar, se realmente quiser mudar. Ok? Lembrando, o objetivo é sempre ser superavitário, sempre ter uma receita maior que a sua despesa. Existem despesa fixa, variável, sazonal, não importa o nome que você dê para ela, mas o importante é trabalhar como um todo. Lembrando de novo o nosso PAPA ou CRE, Plá de Planejamento, Poupança e Crédito. A poupança, você vê ali a escadinha das moedas, né? Quanto mais passa o tempo, maior a pilha de moedas. Maior a pilha de recursos, na verdade. Bom, por que é importante poupar? Primeiro, para você ter uma reserva de emergência, para você poder fazer frente aos imprevistos previsíveis quando eles acontecerem, sem colocar sua vida ou a sua família em risco financeiro. Para isso você poupa, para ter uma reserva de emergência. Você também poupa para quê? Para você conseguir alcançar os seus projetos de vida, realizar os seus sonhos. Uma viagem, um curso superior, uma formatura, uma especialização, um sonho da família de adquirir algum bem, como a gente usou o exemplo do carro ali de 30 mil, por exemplo, seja qual for. Essa importância da poupança, que um dia pode virar o seu sonho. E pensar também em termos de aposentadoria, planejamento para a terceira idade, que cada vez está ficando mais longe e mais longa também. A importância de você poupar visando o futuro. Ok? Quanto mais cedo você começar, melhor para você. Quanto mais cedo você começar, melhor vai ser para a sua vida financeira. Como eu falei, se eu tivesse tido essa palestra aos 15 anos de idade, talvez minha vida financeira fosse diferente do que é hoje. Tá? Ou certamente seria. Mas é importante começar mais cedo. Mas nunca é tarde para começar. Mesmo que você tenha 85, 90, 95 anos de idade, nunca é tarde para fazer ajustes e melhorar sua condição financeira, melhorar sua qualidade de vida. Falando um pouquinho sobre investimentos, tá? As características de investimento são basicamente três: liquidez, rentabilidade e segurança. A liquidez, basicamente, é a rapidez com que você transforma o seu ativo, o bem que você tem, em moeda. Se você tiver um imóvel, por exemplo, você tem que anunciar, encontrar um comprador, ele vai vir visitar, você vende, né, de palavra, aí você faz a transferência em cartório, escritura, etc., e recebe o dinheiro. Então veja o tempo que você leva entre a decisão de você vender o seu bem e você efetivamente conseguir fazê-lo. Pelo segundo ponto, a rentabilidade, é quanto o seu dinheiro vai render, em termos de taxa de juros, principalmente. Tá? Rentabilidade tem a ver com quanto você consegue, dado um determinado nível de poupança, você multiplicar ou aumentar seu dinheiro. Aí você vê a rentabilidade em termos de juros, quanto você consegue ganhar aplicando. Rentabilidade tem muito a ver com segurança. Normalmente, quanto maior a rentabilidade, menor a segurança. Tá? Se você aplica em ativos do tipo bolsa de valores, né, ou fundos de ações, a rentabilidade pode ser maior, mas você também pode até perder dinheiro. Então, rentabilidade e segurança normalmente andam em sentido contrário. Se a rentabilidade for baixa, como poupança, por exemplo, a segurança tende a ser maior. E quando a gente fala de segurança de aplicações, vale a pena lembrar que no caso da instituição financeira, nós temos o fundo garantidor de crédito e no caso das cooperativas de crédito, o fundo garantidor de cooperativismo. E garantem os seus depósitos à vista, sua poupança e os seus certificados de depósito bancário ou certificado, recibo de depósito cooperativo, em até 250 mil reais. Então, nesse tipo de ativo, aplicação, claro, conta corrente, depósito à vista não é aplicação financeira, né? Mas é investimento poupança, é investimento CDB que eu falei, o RDC, a segurança dele está muito atrelada à garantia que você tem dos fundos garantidores. Ok? Enfim, fica esse conceito. Não vou aprofundar mais agora, porque a gente vai falar daqui a pouquinho de outras coisas. Algumas recomendações básicas para investimento. Veja bem, essa palestra inteira, em torno de 1h15, talvez 1h30, ela resume 20 horas de curso de educação financeira.
Ah, então realmente é um conteúdo muito denso, a gente poderia falar nem exemplos que a gente não pode nesse momento. Mas ela reúne um conteúdo muito mais extenso, maior, inclusive para o curso de educação financeira que você pode fazer gratuitamente no site Cidadania Financeira, se inscrevendo posteriormente. Primeiro, defina um plano na sua vida. Qual é o seu objetivo? Por quanto tempo você quer poupar? Tá? Dê nome ao dinheiro e dizer qual é o nome disso aqui do meu sonho. É o carro? É o curso superior? É a viagem? Defina o seu plano. Com essas características daquela aplicação que você vai fazer, e escolha. De acordo com o objetivo do perfil. E se você for perfil de aplicação do aplicador, conservador, moderado ou excessivo, como é que você faz isso? Você tem que estudar isso, até que comece a investir, você tem que passar por essa etapa. Você pode portar o investidor e fazer alguns conversos para ver qual é esse perfil. Será que o perfil conservador, o perfil ganha menos de 3 mil anos? Eu estou disposto a arriscar um pouquinho, mas não muito. Quero perder, quero apostar tudo. Ok, pessoal, retornando, nós tivemos uma pequena instabilidade na internet aqui. E retornando ao slide. Então, lá, recomendações para investir. Em primeiro lugar, defina o plano, o que, que você quer fazer. Qual é o meu objetivo, por quanto tempo eu vou ter que poupar, e para que, que eu quero essa poupança, esse dinheiro, esse investimento. Conheça as características próprias suas e do próprio produto que você vai aplicar e faça a sua escolha, de acordo com o seu perfil e o seu objetivo. Descubra se você é uma pessoa de perfil conservador, que prefere ganhar menos, mas ganhar sempre um pouquinho, moderado, que pode arriscar um pouco mais, mas está ainda preso muito pela segurança, ou que é agressivo, aquele que diz, eu quero ganhar e quero ganhar muito. Mesmo que ele não possa perder, mas eu tenho que pensar para ganhar. Tá? Então, você descobre só. Retornando, pessoal, nós tivemos uma instabilidade aqui, um probleminha técnico.
plano, o que você quer poupar, qual objetivo, por quanto tempo você vai precisar guardar dinheiro para alcançar esse objetivo. Tá? É carimbar esse dinheiro. O nome desse investimento é carro, é casa, é casamento, é viagem, seja o que for. Conheça as suas próprias características, a característica do produto que você vai investir e faça a sua escolha, tá? De acordo com o seu perfil. Será que você tem um perfil conservador, que prefere ganhar menos, mas ganhar sempre um pouquinho, sem perder, com segurança? Tem um perfil moderado, que aceita um pouco mais de risco, gostaria de ganhar um pouco mais, mas ainda é seguro? Ou tem um perfil agressivo de investidor, aquele que gosta de ganhar e ganhar muito e está disposto eventualmente a perder dinheiro, se for o caso, que você vai arriscar mais, então certamente vai aplicar em ativos de maior risco e pode ser que a rentabilidade seja até negativa. Tá? A instituição que você vai investir é sólida? Será que ela é autorizada a operar pelo Banco Central enquanto instituição financeira? Nós temos cerca de 1.600 instituições financeiras do país, tá? Sendo que um pouco mais de 900 delas são cooperativas de crédito. Você conhece a instituição onde você vai colocar o seu dinheiro, você confia nela? Cuidado com as fraudes, cuidado com as promessas mágicas de ganhos absurdos. Lembra o seguinte para você, as instituições financeiras que quebraram historicamente no passado era que pagava os maiores juros e fora da média do mercado às vésperas de quebrar, porque elas não conseguiam mais se financiar no mercado interbancário, entre os bancos, e começavam a captar dinheiro do público pagando duas, três vezes o que o mercado pagava. E na ambição das pessoas ganharem rapidamente, muitas vezes entraram em fria. Tá? Então, apesar de você ter aquela garantia dos fundos garantidores para R$250 mil, saiba, por exemplo, que fundos de investimento não estão garantidos pelos fundos garantidores, nem de crédito, nem de cooperativas. Porque fundos de investimento têm um CNPJ diferente da instituição financeira. Pode ser que fundo não é seguro, não é assegurado nos R$250 mil. Só essa parte. Porque você não deve investir nele. Então, você tem que cuidar onde coloca o seu dinheiro. E está completamente. É muito importante você ter um hábito de poupar. Mesmo às vezes, dificuldade, você tem a certeza de que vai poupar e colocar uma moeda a mais na sua poupança, no seu investimento, para fazer o bolo. Segredo é: pare o dinheiro. Não espera pouco. Tá? Não espera sobrar dinheiro para investir. Se você, por exemplo, for judeu ou cristão, o que pode acontecer? Você separa primeiro, por exemplo, o seu dízimo, suas ofertas, porque se Deus não abençoa, não vai funcionar. E aí você começa a poupar da seguinte maneira. Você primeiro se paga, você separa quanto você quer poupar, 10%, 15%, 20% da sua renda, você primeiro se paga, poupa, e aí o que sobrar, você paga as contas do mês. E algumas pessoas vão dizer, mas Rogério, assim não vai sobrar dinheiro, vai sobrar mês, né? Vai sobrar mesmo o meu salário, e não sobrar salário do mês. Pois é, esse é o ponto. Se você se pagar primeiro, você vai ajustar o seu consumo à sua realidade e do tamanho dos seus sonhos. Mas se você primeiro pagar todas as contas do mês e depois o que sobrar você poupa, provavelmente você não vai poupar nada. Então a mudança de atitude é que é importante. É uma mudança comportamental que vai permitir a você poupar mais para investir regularmente. Conheça-se. Conhecimento vale, conhecimento tem valor. Avalie periodicamente seus investimentos e conheça cada vez mais. Isso é importante quando a gente trata de investimentos. Ok? Vou sugerir para vocês aqui no caso ainda, entenda, você dependendo do que você faz em termos de investimento, você vai consultar o Banco Central para saber se é a instituição autorizada. Se no caso de corretoras, distribuidoras, fundos de investimento, a CVM também regula isso. No caso de seguros, planos de previdência, você tem a SUSEP. No caso de previdência fechada, você tem a Previc. Enfim, estou pegando emprestado de alguém que precisa receber ou pagar para alguém. E outras funcionalidades mais. Eu recomendo muito, tenho calculadora do cidadão no meu celular. Vamos trazer aqui mais uma imagem ilustrativa num projeto de médio prazo dentro da visão de um determinado investidor, que tem o seguinte objetivo: comprar uma moto em 5 anos. Tá? Essa pessoa tem um perfil conservador, então ela prefere ganhar menos, mas poupar com segurança todo mês. Então, uma aplicação de assim, se você tem que pagar por 2, 3, 4 anos,
retomando, pessoal, nossa internet parece que não está ajudando hoje. Ah, quando você faz planos de aposentadoria, se você pensa em termos de previdência, seja INSS ou plano do RPPS, seja lá o que for, você está pensando em termos de futuro, você tem tranquilidade no futuro. Além disso, você tem planos de previdência complementar, seja via PGBL ou VGBL, que são previdências específicas que você joga seu dinheiro, seu recurso dentro de uma instituição financeira que vai gerir isso para você, ou você pode partir para uma estratégia independente de investimento, onde você mesmo controla o seu recurso. Não importa como é que você monta o seu cardápio para aposentadoria, talvez a maior dica que eu possa dar para você em termos de boa aposentadoria é a melhor coisa que você pode fazer para ter uma boa aposentadoria é investir hoje na sua saúde. Exatamente. O que você prefere? Investir na saúde ou gastar com remédio? Gastar com doença? A diferença entre investir em saúde e ter despesas com doenças. Essa é uma escolha fundamental, uma escolha básica de vida. Às vezes, a gente não pensa nisso. Não adianta você chegar a 90, 90, 100 anos sem qualidade de vida. Né? Então, as escolhas que você faz hoje, em termos de alimentação, exercício, etc., como é que você vai chegar a desfrutar o aposentador? Escolhas são fundamentais. Investir em saúde é mais importante. Talvez você entenda que investir em uma vida, por exemplo, se você já está grande, ou uma sei lá, ou pode fazer um esporte ao ar livre, uma bicicleta, não importa. Tá? Você vai ter que talvez investir alguma coisa disso e gastar algum tempo com isso. Mas é dessa escolha do presente que você vai determinar a qualidade de vida no futuro. Tive pessoas em casa da família recentemente que faleceram com 92, 95 anos de idade. Até uma avó com 99 anos de idade há 2 meses. Vamos falar um pouquinho de crédito. A questão é, compra à vista ou compra a prazo? Quer dizer, o que é melhor? Talvez muitas pessoas intuitivamente digam, ah, comprar à vista é sempre melhor. Digo, ok, talvez. Mas você pode sempre comprar à vista? Lembra quando eu falei que não existe certo ou errado em educação financeira? E que as pessoas têm realidades diferentes? E muitas vezes vão ter que fazer escolhas que talvez não fossem a melhor do ponto de vista estritamente financeiro, matemática financeira. Então o que, que acontece? Muitas vezes você precisa atender emergências ou aproveitar oportunidades. Uma grande oferta, uma Black Friday, já ia falar Black Friday, né? Uma Black Friday para quem está aí amanhã acompanhando, onde você compra em vários lugares tudo pela metade do dobro, né? Cuidado. E nessa escolha que você faz, muitas vezes, para atender uma emergência ou aproveitar uma oportunidade, uma compra que você até gostaria de fazer, mas não tem um recurso, para isso você lança a mão do crédito. Lançar a mão do crédito significa pagar juros. E aí você tem vantagens e desvantagens nisso, como em qualquer coisa na vida. Pare para pensar antes. Vale a pena me endividar? Qual a taxa de juros que eu vou pagar? Por quanto tempo eu vou reduzir minha renda porque eu vou ter uma prestação para pagar? E qual o benefício que essa compra vai me dar hoje? Pense nisso antes de fazer, ok? Cuidado ao se endividar. Não quer dizer que você não possa ou não deva. Todo mundo concorda aqui. Comprar à vista é melhor, ok. Quantos podem comprar uma casa à vista? Se você não pode comprar um imóvel à vista, certamente você vai financiar. Mesmo assim, você tem um cardápio enorme de opções hoje. Basta consultar o banco do site do Banco Central, que traz todas as taxas de juros para todas as operações de todas as instituições financeiras e cooperativas de crédito. E não é porque eu estou falando especialmente para credicis associados e colaboradores hoje, mas eu acompanho desde 2015 taxas de juros de mercado de instituições financeiras e cooperativas e sistematicamente as cooperativas de crédito cobram menos juros dos seus cooperados em relação à instituição financeira cliente, tá? Sistematicamente. Eu sou cooperado, minha esposa é cooperada de outra cooperativa, e aí eu tenho hoje crédito à disposição por 0,79 ao mês, em até operações de 24 meses, por exemplo. É um dinheiro barato quando comparado a outras instituições. Tá? Ainda acho que pode ser caro, podia ser mais barato um pouco, considerando o valor da Selic, mas é um dinheiro barato quando comparo com o meu banco, etc., e outras instituições. Então, aí mais uma dica dentro do cooperativismo de crédito. Pois bem,
Exemplo, só para a gente relembrar rapidamente, de uso do crédito. Diferença entre financiamento que está vinculado a um bem, por exemplo, financiamento da casa própria, o financiamento do veículo, é um dinheiro carimbado, e um empréstimo pessoal, um empréstimo consignado, é um dinheiro que cai na sua conta e você usa como você quiser. Né? Não importa, não está vinculado a um bem específico. Por isso que financiamentos, normalmente, tendem a ser mais baratos do que empréstimos. Quando o financiamento da casa própria, a casa própria é a própria garantia. Caso você não pague, você perde a casa. Você financia um veículo, né? O veículo está garantido enquanto você não pagar toda a dívida. Se você não pagar, isso é assim que funciona. Diferente do empréstimo que a gente colocar na sua conta, já colocou uma outra base de crédito e você usa como quiser para as modalidades de consignado. Tem que ser mais barato. Ok? Também tem que comprar mais. Porque você comprou uma conta fiscal do planejamento, ele recebe uma conta a prazo, porque era uma prestação de 30, uma de 60, você tem uma prestação de 300 por mês. Quando, na verdade, se te apresentasse uma prestação de 400, você diria: não, não posso. Mas, como era uma de 20, outra de 30, e você vai, não vai fazendo essa conta todo mês, todo momento, tá? Você acaba se endividando mais do débito. Pessoas que gastam antes de receber, principalmente quando você é autônomo e não tem um salário fixo, certo, na conta, você acha que o mês vai ser XYZ e acaba gastando antes de receber. E, finalmente, os imprevistos previsíveis, sim, que podem afetar o seu dia a dia e podem colocar você no vermelho de uma hora para outra. Tá? Bom, as consequências do endividamento excessivo estão em vários campos, por isso que a gente luta tanto para não permitir ou conscientizar as pessoas de não se endividarem além do que elas realmente podem. Porque as consequências do endividamento excessivo são emocionais, tá? Além da simples dor de cabeça, da preocupação ou da falta de sono, ela pode provocar distúrbios que vai acabar refletindo no físico. Tá? Excesso de preocupação, gastrite, alterações de sono, etc., que acabam tendo reflexo físico, além do próprio reflexo financeiro. Então, isso coloca a sua vida de pernas para o ar. Eu sou uma pessoa que tive durante vários anos da minha vida pessoas da família que tiveram problemas graves, crônicos de saúde, sogro e sogra, por exemplo, com demência, mal de Alzheimer, etc., durante longos anos, foram 14 anos, tá? Entre sogro e sogra, em períodos consecutivos, primeiro um, depois o outro. Então, eu estava muito acostumado a ter uma despesa mensal elevada, graças a Deus, não sou, tinha um bom rendimento também, mas era uma grande preocupação sempre por conta de você ter gastos excessivos ou grandes, aos quais você não podia dizer não. Né? Você não vai recusar medicamento, não vai recusar assistência médica de alto nível, etc., para pessoas que você ama. Isso causava, claro, algum estresse, etc., sempre buscando melhor para as pessoas, mas um gasto elevado. Até que eles se foram e não, claro, a gente não comemora isso. Mas o fato é que a vida financeira tomou outro rumo depois que essa despesa parou de acontecer. Tá? O ciclo normal de vida se cumpriu e aí você começou a ter uma renda extra que não existia. E aí nós começamos a desfrutar a vida de uma outra maneira. Tá? Graças a isso. Mas o recado desse slide específico é: cuidado com os imprevistos, cuidado com o seu comportamento no dia a dia para evitar o endividamento excessivo. Como é que a gente diminui o endividamento? Talvez esse seja um dos slides com mais insights de toda a palestra. A gente já vai caminhando para o fim, tá? Para diminuir o endividamento. O que você faz primeiro? Toma consciência da situação. Devo, não devo, quero acertar a minha vida. Você tem que tomar uma atitude pessoal para encarar as coisas de frente. Tá? Tomar consciência é o primeiro passo. Em seguida, você mapeia as suas dívidas. Para quem não conhece, através do seu internet banker, do seu aplicativo de cooperativa de crédito, né, você pode acessar o registrato. O registrato é uma base de dados do Banco Central que contém, para o seu CPF, toda a sua vida financeira em termos de qual o seu relacionamento com o sistema financeiro, o cadastro de clientes do sistema financeiro, todas as instituições onde você já teve conta ou aplicação financeira estão relacionadas lá, todas as suas dívidas atuais, tá? Especial, cartão de crédito, cooperativa de crédito, etc. Se você está vendendo uma
Se você descobre quais que é alguma vez na sua vida, o registrar que é informação. Quando você comprou, de quem você comprou, está tudo no registrado. E você pode acessar do seu app, internet banking, ou você pode acessar direto o site do Banco Central, procura lá registrado, faz o seu cadastro na hora, em 3 minutos, recebe uma confirmação por celular, por exemplo, e você já pode acessar diretamente as suas informações pessoais. Além disso, recentemente foi incluído no registrado as suas informações sobre o PIX. Se você tem chaves de PIX cadastradas em várias instituições, todas essas chaves já devem constar do registrado. Assim, claro, que é o ciclo, né? O PIX começou recentemente, se você cadastra agora, vai levar uns 30, 60 dias para aparecer lá. Mas as chaves PIX estão todas cadastradas lá e registradas também no registrado. Calculadora do cidadão, já falei, a importância dela para você poder calcular algumas coisas importantes na sua vida financeira. E aí, para diminuir o endividamento, mudar o comportamento. Primeira grande dica, não fazer novas dívidas, obviamente. Você tem que frear o consumo. Você tem que segurar o seu ímpeto consumista ou a vontade de você querer abraçar o mundo com o seu orçamento. Então, não fazer novas dívidas e pagar as suas dívidas atrasadas. É fundamental, né? Começar a pagar. Bom, chegou o momento de renegociar as suas dívidas, você pode usar várias formas. Uma delas é a portabilidade de crédito. É sair da instituição A, que cobra juros X, para a instituição B, que cobra juros Y, menores. Tá? Essa é uma forma de fazer. Ou você consolidar todas as suas dívidas de cartão, cheque especial, carnês, etc., tudo que você tem, numa dívida só, por um juro menor, ou quem sabe até por um prazo maior. Tá? A gente vai ver um exemplo daqui a pouco dessa consolidação, como ela pode funcionar. Esse pedacinho de slide aqui, para mim, é o que me causou na vida o maior prazer e do qual eu tirei o maior benefício. Reduzir a despesa dentro de casa, mas é o reduzir com inteligência. O desperdício você elimina por completo. O que é o desperdício? É alguma coisa que gera despesa e não te traz prazer nenhum. Isso é desperdício. Se você é uma pessoa que chega em casa, acende todas as lâmpadas da casa e fica sentado sozinho na sala olhando televisão, e a casa inteira acesa te dá prazer, ok, então isso não é desperdício. Mas se você não tem prazer nenhum por ter todas as lâmpadas da casa acesas e ficar num cômodo só, isso é desperdício. Assim como é desperdício uma assinatura de jornal, revista que eu não leio, um plano de dados de internet que eu não uso, porque eu uso 10% só da capacidade do plano, eu não precisava dele. É desperdício jogar comida fora, frutas, verduras, legumes. É desperdício você cozinhar para 5, 6, 10 pessoas e só duas comerem. É desperdício você se preparar com uma estrutura maior que você não precisa. Pode ser desperdício você morar num lugar que te custa muito, por um motivo ou outro, e talvez você não precise. Desperdício, dica, elimina, corta na raiz, porque ele só consome tua renda e não gera prazer. Diferente do supérfluo, cuja dica é reduzir. Supérfluo. Ah, eu gosto de jantar num restaurante caro, por exemplo, num restaurante especial, com qual tem boas lembranças, ou eu gosto do cozinheiro, sei lá. Ok. Mas, de repente, você está fazendo isso com muita frequência. Então, você poderia, quem sabe, reduzir, continuando tendo aquele prazer, porque a vida só racional é puxada, tendo prazer para consumir, mas talvez não com tanta frequência, não com tanta intensidade, ou quem sabe com um pouco menos de generosidade, não preciso pagar para todos os amigos quando eu saio, cada um paga sua conta, você, vamos recolhendo aqui, tá? E finalmente o necessário. Poxa, mas até o necessário você vai cortar, o necessário você pode otimizar. O que significa otimizar a despesa necessária? Significa você olhar, por exemplo, o que você consome dentro de casa e você trocar de marcas. Você experimentar novos produtos, novos tipos de pacotes de consumo de, sei lá, internet, televisão ou outras coisas, tá? Mesmo aquilo que você considera necessário, otimizar, reorganizar. Se você mora em condomínio ou tem amigos que podem fazer uma compra coletiva, por exemplo, uma cooperativa de produção, quem sabe? Ou se você tem um vizinho ou um amigo, alguém no condomínio, no seu prédio, que tem um carro tipo uma minivan ou sei lá, um carro maior. Quem sabe se todo mundo cozinha em casa, não vale a pena você ir no Ceasa, por exemplo, para quem tem isso na sua cidade, né? Vai no Ceasa ou vai na feira, compra para todo mundo. Aí você descobre que ao invés de pagar R$ 5 por um quilo de tomate,
Você pode pagar 10 por uma caixa inteira de tomate e reduzir o custo e aumentar o benefício para todo mundo. Mudar a forma de consumo, comprar produtos em embalagem econômica e por aí vai. Existem N maneiras de você economizar, mesmo com aquilo que é necessário. Lembrando que a gente tem culturalmente muitas travas, muitas coisas ligadas a marcas e coisas que marcaram infância, adolescência, juventude, seja lá o que for. Tá? Muitas vezes a gente tem resistência a trocar de marca, porque a minha mãe sempre consumiu determinado sabão em pó, a minha avó consumiu determinada marca e até hoje uso a mesma. Isso acontece com frequência. Tá? Quem sabe não seja hora de mudar. Finalmente, gerar uma renda extra. Se você tem alguma habilidade especial, você trabalha com trabalhos manuais, você conserta computadores, você faz alguma coisa diferente com internet, com tecnologia, não sei. Você pode ajudar pessoas fazendo, dando aula particulares, enfim. Tem alguma maneira de gerar renda extra? Tá? Se você tem, ótimo. No final desse ciclo todo, se sobrar dinheiro, começar a pagar suas dívidas. Lembrando que não faz sentido nenhum você ter dinheiro aplicado, tá? Se você está endividado, porque certamente a sua dívida custa mais cara do que você ganha na aplicação financeira. Então, com vista da matemática financeira, a racionalidade é que quite suas dívidas, acaba com elas, quita a porta mais rápido, a casa mais rápida, se for o caso, livre do financiamento do carro, se for o caso, mais rápido, e aí você passa a aplicar em suas soluções e projetos na sequência. Renegociação de dívidas, um exemplo bem simples aqui na sua tela, sobre uma situação real, tá? Uma situação real. Uma família que perdeu renda por conta da pandemia e precisa rever o seu orçamento. Antes da renegociação, você tinha 4 dívidas aqui, 4 itens, cheque especial, cartão de crédito mais um empréstimo, com diferentes credores, a diferentes taxas de juros, parcelas aí a perder de vista em alguns casos, ou enfim. E o valor de todas as parcelas somadas dava aí R$ 1.151. E o valor total da dívida mais de R$ 12.000. Você faz uma instituição financeira ou uma cooperativa de crédito e descobre que você tem lá, por exemplo, que você não usou ainda o empréstimo consignado, que talvez seja a menor taxa de juros que você possa pegar hoje. Ou mesmo se a sua cooperativa oferece uma taxa de juros menor que essa. E aí você renegocia por 24 meses, a uma taxa que deve ser menor, ou pelo menos igual à menor taxa de juros de todos os seus empréstimos, colocou por 24 meses ali, e o que, que acontece? Para liquidar esses R$ 12.000 ali, como você vai liquidar à vista, você fez um novo empréstimo de R$ 8.000, liquidou todas as suas dívidas e vai pagar, ao invés de R$ 1.150 por mês, R$ 458. Então você já liberou renda no dia a dia, já aumentou a sua renda disponível a cada mês. E esses 8 mil de empréstimo, na verdade, vão te fazer gastar, não vai chegar a 11 mil, que é menos que você pagaria, né, o valor total da dívida que você tinha antes. Ainda que você tenha aumentado o prazo, em alguns casos, para 2 anos de endividamento, ele te tira da situação do sufoco e vai fazer com que você pague menos juros do que você, né, normalmente faria na situação anterior. É uma forma de você sair do aperto momentaneamente por esse exemplo que a gente avaliou. Tá? É claro, além de fazer essa renegociação, essa consolidação dos seus débitos, tem que procurar seguir aqueles passos do slide anterior. Não fazer novas dívidas, segurar o consumo, né? No caso do supérfluo, da necessidade e do desperdício, tratar de acordo com cada um. Ok, em tempos de Covid, seria importante a gente fazer umas considerações nesse tempo que a gente vive. Você tem na tela aí o site do Cidadania Financeira em tempos de Covid, ou de coronavírus, tá? Para você acessar, basta colocar o seu celular ali perto do QR Code para acessar. E aí você tem que avaliar como é que ficou, né, ao longo do Covid, ao longo dessa pandemia que a gente ainda está vivendo, como é que ficou o impacto da sua renda. Ela reduziu? Reduziu quanto? Posso voltar a aumentar essa minha renda? As vendas vão melhorar no meu comércio, na minha loja, no meu negócio? Sou assalariado, perdi um emprego, posso retornar, em que condições? Se eu acumulei dívidas nesse período, como é que eu trato tudo isso? À luz dos slides que nós já vimos, como é que eu trato tudo isso? As consequências dessa pandemia para mim em termos financeiros, o que ela significou para mim? Quanto de renda eu perdi? Quantos dos meus projetos eu vou ter que atrasar? Ou será que, incrível isso, algumas pessoas se beneficiaram, claro, da pandemia pelo tipo de produto que vendem?
está em alvo, ou porque elas são, por exemplo, servidor público que passou a trabalhar em casa, que não utiliza mais o transporte, fica em casa o tempo inteiro, consome menos, né, vestuário, roupa, no ciclo de lavagem, etc. Tá? E pode ficar em casa mais tempo, curtindo mais a família, animal doméstico, seja lá o que for. Quais as suas prioridades agora em tempos de Covid, daqui para frente? Como é que você vai se organizar? São algumas reflexões que são feitas a partir do Cidadania Financeira no site do Banco Central. O resumo de tudo que nós vimos hoje à noite, pessoal, basicamente é: qual é o papel do dinheiro na sua vida, o que ele representa para você, e vale a pena perder um tempo pensando para que você quer ou precisa de dinheiro no seu dia a dia? Uma reflexão séria sobre isso, você ou com seu cônjuge ou em família como um todo. A importância da qualidade de vida e de você melhorar a sua qualidade de vida, mesmo que você continue ganhando o mesmo salário, ou mesmo que você tenha tido uma dificuldade financeira momentânea. A focar na qualidade de vida, que não significa necessariamente ganhar mais dinheiro, mas melhorar a qualidade do meu gasto, tá ok? Melhorar a forma como eu gasto à luz de tudo aquilo que nós vimos nos slides anteriores. Procurar ter equilíbrio no consumo, pensar antes de gastar. Tá? Razão e emoção equilibradas para você curtir a vida de verdade, tá? Ter bons momentos em família, momentos de lazer, mas com o pé no chão, com equilíbrio. Planejar sempre antes de gastar e antes de poupar. Onde eu vou gastar e onde eu vou investir. Poupar e investir de maneira cíclica, de maneira permanente, sempre, para que você possa acumular sempre um pouquinho, cada vez mais, tá? Para você conseguir realizar os sonhos. O objetivo da educação financeira, como eu disse, não é tornar ninguém pão duro e não é fazer com que você pare de gastar e só poupe. É fazer você poupar e investir de maneira sistemática para ter mais qualidade de vida, um bem-estar em outro nível, mais alto do que você tem hoje. E se você usar crédito, que seja de maneira responsável, sabendo onde você está se metendo, comparando taxas de juros, prazos. Lembra que não é só taxa de juros que interessa, juros, encargos, etc., que são chamados de CET, custo efetivo total. É o CET que interessa na hora de você contratar uma operação de crédito, não é só o juro, não. São as letrinhas pequenas que você tem que ler e tal. Pode parecer estranho o que eu vou falar para você agora, mas o gerente do banco normalmente não deve ser seu amigo ou tem que não ser seu melhor amigo, porque os interesses dele são diretamente opostos, são opostos aos seus interesses. O banco tem, o banco, e até digo, né, em parte, tá, algumas cooperativas, vamos ser honestos, tá, tem interesses diversos do seu porque ele tem metas para cumprir. Os salários e os bônus deles muitas vezes dependem disso e ele vai fazer muitas vezes um empurrômetro de produtos que você não precisa ou direcionar você para investimentos que são bons para a instituição financeira, mas não são bons para você. É por causa desse tipo de coisa que nós vemos às vezes barbaridades de pessoas de 75 anos de idade contratando no caixa que empurrou na aula plano de previdência para uma pessoa que já tinha 75 anos de idade, oferecendo a você um qualquer outro tipo de investimento, tá? Tá? Que não é apropriado para você, ao seu perfil, etc. Muito cuidado com isso, tá ok? Por exemplo, títulos de capitalização. Eu considero, pessoalmente, eu, Rogério, na Banco Central, eu considero título de capitalização uma bandidagem, tá? Porque a remuneração é baixíssima e você dificilmente recupera o próprio valor investido. Às vezes, vendem normalmente um título de capitalização atrelado a um prêmio de milhões, muitas vezes. E aí você compra o título por causa do prêmio. Então, se a tese é essa, aposta na loteria, talvez a chance seja maior. Tá? Um de 50 milhões, para pagar a Mega Sena, uma chance de acertar em 50 milhões, que é um absurdo de pequeno, tá? Mas enfim, só para ficar nessa reflexão. Muito obrigado pelo tempo de vocês. Fica ali o site Cidadania Financeira na tela, você pode escanear com o seu celular no QR Code. E muito obrigado, estou à disposição para eventuais perguntas, apesar do nosso tempo estar quase no limite. Obrigado, pessoal. Rogério. Muito bem. Parabéns pela palestra. Tivemos, sim, aí alguns problemas de internet, mas foi brilhante.
O tema foi realmente fantástico. Ok. Muito bem, então. Nós vamos, então, para as perguntas, Pamela. Rodrigo, nós temos algumas perguntas aí a ser feita para o Rogério? Temos, sim, senhor Donizete. Deixa eu pegar aqui as perguntas. Rogério, a Karine Lima, ela pergunta... Como posso garantir que uma queda acentuada naquilo em que eu invisto não afete minha data de aposentadoria planejada? Boa pergunta, Karine. Vamos lá. Como é que eu tenho certeza disso? Primeiro, qual é o teu horizonte de aposentadoria? Qual seria a tendência natural? Se você é mais jovem e tem, por exemplo, 30 anos, 40 anos pela frente, uma tendência natural seria aplicar em ativos de maior risco. Renda variável, por exemplo, né? Bolsa de valores, até fundos de investimento mais agressivos, porque aí, mesmo que você tenha perdas ao longo do tempo, você tem tempo para recuperar as perdas. Com o passar do tempo, tá? A tendência natural seria, quanto mais perto da data da aposentadoria você chegar, mais conservadora seria a sua aplicação financeira. Para quê? Para você garantir aquilo que você já ganhou e evitar perder. A tendência natural. Curiosamente, existem estudos nessa área que contradizem essa teoria, porque as pessoas que mais arriscam lá na frente, com 70, 80 anos de idade, tá, em fundos, etc., são as pessoas de mais idade. É curioso isso, muito curioso. Tá? Então, dizem, ah, eu já vivi o que eu tinha que viver, eu já tenho um bom capital, então eu já pegar o X da minha pequena fortuna aqui que eu guardei ao longo da vida, e eu vou voltar para tudo. Então, se multiplicar por 10, está ótimo. Se eu perder também, não tem problema. Tá? Claro, elas estão separando um pedaço da renda. Mas, curiosamente, são pessoas que estão lá na frente, que já poderiam estar mais calmas, tranquilas no investimento, que fazem isso. Então, assim, a garantia de você poder recuperar investimento não existe. Mas a tendência é, quanto mais cedo você começar a poupar, mais agressivo talvez você seja, e naturalmente, com o passar do tempo, né, períodos de 10, 15, 20 anos, a tendência seja você se acomodar mais em alguns tipos de aplicação financeira que vão te dar a garantia de ganhar um pouco, mas ganhar alguma coisa. Só que um pouco aí já vai dar grande. Então, esse pouco, em termos de percentual, mesmo assim pode significar um acréscimo interessante na sua renda. Não sei se eu respondi, a gente chegou lá. Qualquer coisa, volta a pergunta. Obrigado, Karine. Muito bom, Rogério. Tem mais uma pergunta, Rogério. O Douglas Vieira, ele pergunta... Como funciona a ferramenta do registrato do portal do Banco Central? Tá, na verdade, ele é um banco de dados, que ele armazena informações que estão no sistema financeiro. O Banco Central só consolida e armazena essas informações. Então, por exemplo, se você entrar no registrato, pelo teu aplicativo lá de Internet Banking, você vai ter acesso a essas quatro informações que eu falei. O relacionamento com o sistema financeiro, o histórico dele, tá, em termos de que instituições você já teve conta ou aplicação, se você comprou moeda estrangeira, todas elas, suas chaves do PIX e as suas operações de crédito. Tá? Inclusive, se você tiver atrasos, pendências, vai constar lá, com uma certa defasagem, tá, 30, 60 dias em relação à posição real. Tá? Mas está lá a informação. Então, vai ganhar um banco de dados. Você só acessa e lê. E se é o teu próprio CPF que você está consultando, você pode fazer isso direto no seu Internet Banking ou também direto no site do Banco Central. Só digita registrado no buscador qualquer e vai cair direto no registrado, faz o seu cadastro em 2 minutos, 3 minutos e pronto, já acessa a informação. Rogério, aproveitando, eu preciso estar vinculado a alguma conta corrente, alguma instituição financeira? Para acesso ao registrado com essas informações, né? Porque ele me traz informações das operações de crédito que eu tenho no sistema financeiro, né? Correto. Veja bem, se você não tem histórico de sistema financeiro, o registrado não faz sentido para você. Tá? Porque ele tem a sua história com o sistema financeiro, suas operações de crédito, tá? Mais a moeda estrangeira que você comprou e mais as chaves PIC das suas contas. Se você não é bancarizado, não está no sistema financeiro, o registrado não faz sentido para você. Então, claro, ele precisa sim, hoje, ainda, que você esteja dentro do sistema financeiro, pelo menos com uma instituição,
para poder ter dados nessa base de dados e conseguir acessar alguma coisa. Ok, Rogério. E tem uma última, Rogério. Essa é pelo Rodrigo Cassiano mesmo. O que é mais recomendado em uma compra onde eu tenho dinheiro, tendo a opção para comprar à vista e também tem a opção de comprar parcelado, sem juros no cartão de crédito? Lembrando que o dinheiro tem a possibilidade aí de fazer um investimento, aplicação financeira, e comprando com cartão de crédito tem umas vantagens, tem os pontos, né? Então, assim, gostaria que você falasse um pouquinho. Tá bom. Primeiro, quando você faz uma compra à vista, normalmente, quem faz a compra à vista tem o poder de mando na compra, tá? Experimenta comprar um eletrodoméstico de alto valor, ou mesmo um automóvel, tá? E aí, quando você pergunta a forma de pagamento, você diz, à vista. Opa, à vista você está mandando, entre aspas, na compra, se você soubesse comportar como um consumidor educado, né, no sentido de saber o que você está fazendo. Se você disser que ó, eu preciso de crediário para comprar, ok, o tratamento vai ser outro com certeza. Então, assim, quando você faz a compra à vista, você pode negociar um desconto até o limite do vendedor, ou você pode negociar um mínimo, alguma coisa a mais que você ganha, uma garantia estendida, gratuita, alguma coisa que te dê uma vantagem. Isso você consegue fazer facilmente quando você compra à vista. Eu, sistematicamente, quando eu compro, eu peço desconto. E é por essa coisa que às vezes constrange pessoas da família, que parece que você é pão duro, que você está sempre pedindo desconto, que uma vez eu cheguei na praça de alimentação de um grande shopping em Curitiba, numa loja de rede, onde o cara... Okay, aí vamos para a segunda parte da pergunta, Rodrigo. Você tem dinheiro para comprar à vista, mas ao mesmo tempo pode comprar no cartão sem juros. Ok, intuitivamente eu digo para você. Como não existe almoço de graça, certamente poderiam estar dando um desconto para você à vista, ao invés de fazer você pagar parcelado em 10 vezes sem juros. O parcelado em 10 vezes sem juros já tem um juro embutido. Então, já que é assim, e já que não vão me dar o desconto à vista, se eu não tenho opção e preciso comprar o produto, quero realmente aquilo, ok, parcele e se programe para você ter esse dinheiro. É o que você faria? Pega esse dinheiro à vista e investe em alguma coisa. Raios e trovões em Curitiba. Hoje nós tivemos a estupenda temperatura, que para vocês, vários de vocês que estão assistindo hoje a temperatura ambiente, mas para nós foi 31 graus em Curitiba. Ou seja, metade dos curitibanos derreteram, a outra metade agora passou a orar pedindo que o inverno volte logo. Tá? Com 31 é complicado você levar a vida aqui. Mas vamos lá. No caso da compra com cartão, então, para tu adquirir os benefícios do cartão, como milhagem, pontos, etc., vale a pena fazer a compra no cartão nesse caso. Agora, cuidado, você tem que ter o dinheiro para pagar sempre à vista a fatura no vencimento. Então lembre, se você tem o dinheiro para comprar à vista e pode optar pelo cartão parcelado sem juros, pode ser interessante, se você for disciplinado, pegar esse dinheiro, aplicar, ter um rendimento com ele e ir tirando, na medida que passa o tempo, o rendimento para pagar a parcela. Mas a disciplina, né? Se você faz várias compras desse jeito, fica mais difícil se tratar assim ao longo do tempo. Eu, particularmente, ainda prefiro a compra à vista no cartão, porque aí eu gero as milhas, gero os pontos e tal, e eventualmente até posso perder alguma eventual juro que eu teria guardando 3, 4, 5 meses. Mas, né, por questão de disciplina pessoal, prefiro me livrar logo da dívida na primeira. Ok, Rogério, muito obrigado. Eu passo a palavra agora para o senhor Donizete. Ok, então, Rodrigo, obrigado. Eu acredito, Rogério, que foi realmente uma live muito interessante. Muitas pessoas acompanharam essa live e, com certeza, aqueles que estão desenquadrados dentro do que você passou para nós, vai procurar fazer o planejamento, fazer o seu orçamento, e trazer a coisa para um pouco mais a realidade. Nós sabemos que as finanças pessoais têm um impacto no bem-estar, não só da pessoa, como de todas as pessoas da sua convivência, principalmente da sua família. Então, eu queria agradecer aqui em nome do Sistema Credicis, essa parceria que nós fizemos com o Banco Central, através da sua pessoa, na semana Nacional da Educação Financeira. Você que é
participante da Rede de Educação Financeira do Banco Central, com certeza nós teremos outras oportunidades para você nos transmitir esses seus conhecimentos com relação a finanças pessoais. Muito obrigado, em nome do Sistema Credicis, quero agradecer então ao Rogério Mandelli Bisi, economista e integrante do Banco Central do Brasil. Muito obrigado, Rogério. Obrigado, Sr. Donizete, obrigado a todos que colaboraram, que estiveram conosco nessa noite, e vamos aplicar aquilo que a gente pôde discutir e pensar um pouquinho mais, tá? A meta não é ser pão duro, a meta é viver mais e melhor, com melhor nível de bem-estar. Sucesso para todos. Tudo de bom, Deus abençoe cada um. Obrigado, boa noite. Thank you.